Fala pessoal, eu sou o Barbudo, sejam todos muito bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje vou estar fazendo aqui o início deste jogo aqui para vocês verem aí como está. E eu vou estar fazendo completamente sem comentários para vocês aproveitarem melhor a imersão no game, sem que meus comentários possam atrapalhar tanto o áudio quanto, de repente, o possível entendimento do game. Então é isso aí, daqui pra frente eu calo minha boca e aproveitem bastante. E não esqueça de no final deixar a sua avaliação. Obrigado a todos e vamos lá! Thank you.
Thank you.
Música.